Hoje não tem enrolação, nona rodada, a gente já pega o Fortaleza no Brasileirão. Também temos o Grêmio Novo Horizontino, o Operário Ferroviário, amistosos da seleção. Pegamos o Vasco nas oitavas da Libertadores, tem Palmeiras e tem Peixe, dois clássicos na sequência. E eu quero que você comente quem avança para as quartas da Liberta. Essa chuteira pretinha deu muita sorte, mas sempre a gente tem que trocar, né? E a comemoração também, bora pra cima que hoje promete. Chuteira da Adidas de hoje é essa e é amarelinha. Atualizando a galera, a artilharia da Liberta N11 tá no páreo com 4 gols. O Mikael do Inter tá na liderança com 6. E a artilharia do brasileiro N11 em segundo com 4. O Bustos do São Paulo tem 5. Amanda Série já sabe, chega aí explodindo o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e comentem também sobre o futuro do N11. Essa novela que parece não ter fim, uma hora vai chegar, cara. Ou a gente renova, ou a gente assina um pré-contrato, ou a gente deixa o contrato vencer. Tá chegando a próxima janela aí e muita coisa vai acontecer. Só vai, hein? Bola rolando, vamos tentar meter gol da assistência e mais do que tudo isso, jogar muita bola para chegar forte nessas oitavas da Libertadores. Tapa ali, N11 devolveu, vai cruzar o Natel, o N11 pediu, dominou, bateu, tinha marcação em cima, sobra a nossa com Vital. Volta ali mais atrás, recua, agora sim chegou pro N11, empurrado, falta pro Corinthians. Quem vai na bola ali, preparou o Piton, guardou, é do Timão, Lucas Piton, aos 10 minutos. A cobrança foi na moral, na canhotinha, falta sofrida pelo N11. Segundo tempo tá rolando, ali o Lucas Lima tentando também fazer gol de falta. Bate na barreira e a gente já aciona pro contra-ataque, vamos lá. Quem tá junto ali do N11 tem o Natel, o Vital também tá mais à frente. Natel com ela por enquanto, passou o N11 no corredor, vamos lá. Opa, opa, ele vai dar pênalti, ele tá marcando penalidade máxima, não. Volta o lance, ele tá dando uma falta na hora do passe do Natel pro N11. Vamos ver se realmente foi, ó. O Natel viu o N11 é, mano, falta. Pode ter bola na área, vamos ficar no esquema, N11 corre, defesa deu no pé dele, bate N11, volta de novo no cara, limpou, opa, agora é pênalti, agora foi pênalti, velho. Cadê o VAR quando mais se precisa? Vamos checar, hein? Imagens do VAR, lance do N11, na hora que ele faz o drible, ó, olha só o momento. Cara, vamos ver, N11 na boa, na manha, chegou, puxou essa bola, pênalti claríssimo. Claríssimo esse pênalti, ó. O toque ali foi do N11, o zagueiro derrubou ele e o juizão fez vista grossa. Mano, como que ele não deu pênalti nesse lance? Aí, moleque, limpou entre três, ele consegue a jogada, dá o tapa, recebe de volta, pancada ali. Goleirão defende com um soco. Fim de papo, gol do Piton, a gente vence, é o mais importante. Mas o time não jogou bem, né? O N11 muito menos. Já estamos aí no estádio do Grêmio Novo Horizontino, é mais um jogo do Brasileiro, décima rodada, hein? Vamos tentar o bom, quase sobrou. Jogadores do Corinthians reclamam, cercam o árbitro ali e pedem a anulação de um possível pênalti ou falta. Vamos ver no replay da jogada, o domínio é do camisa 31, o Cantillo, eu acho que pegou, hein, cara. É uma falta, é um pênalti realmente, tá de brincadeira, Diego Torres, olha onde tá o N11 secando, o Cassio foi nela, mas foi devagar, né, velho, chute ali no cantinho, 1-0 pro adversário. Você vai dar treta, hein, velho, porque teve o pênalti lá a nosso favor contra o Fortaleza, o juiz não deu. Mas esse realmente foi claríssimo. Aí segue o N11, tabelou com o Mosquito, vai N11, solta a bomba, guarda! Gol do Corinthians, é de N11, pra abrir o placar pro Timão e empatar o jogo. N11, tabelinha marota, deu pra perceber, né? A defesa adversária é uma mãe, eles marcam muito mal, a gente pode aproveitar muito, tanto pelas beiradas quanto jogadas centralizadas também. Mas Timão, aí o Vital,
Volta a jogada. Tem lançamento pro N11. Subiu o garoto. Mosquito. Devolve ela pro Cantígio. Ele segura. Aliás, é o Fausto Vera, né? Agora sim, bola na direita. Mosquito pro N11 dentro da área. Chamou ela pra cruzar. Travado pelo Joilson. Timão de novo. Aí Matheus Vital. Volta a jogada. Inicia essa, a gente já chama pra tabela. E ela vem na esquerda agora, N11, posição legal. Cruzamento não é pra ele. É na boa ali o Mosquito. N11 pega a sobra. Vamos lá. Esconde. Ah, velho. Se passar, mano, é um abraço. Corinthians tá ganhando toda a segunda bola, hein? Vem de novo. Cantígio, mais atrás ali. Vamos pensar na jogada. É pela direita que o Timão joga a bola pro N11 e corta a luz. N11, cacetada dentro. Gol do Corinthians. É de N11. Virou gol pro Timão. Dois do cara, hein? Pra mostrar que ele tá on fire. Tá doidinho pra essa liberta também. E o brasileiro, a gente vai buscar o B novamente. Falta perigosa aí pro Grêmio. Batida na área, o domínio, a tabela. Olha o Gustavo Bochecha. Nossa, desarmado no momento certinho. N.A., cara. O Mosquito, tu tá maluco, né? Fez corta-luz pro cara do Grêmio. Ainda bem que ela sobra. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esticada no N11. Vem pro fight. Vamos. Uma penteadinha. Marcação vai vir. Vamos, cara. Espera o bote. Vai, N11. Tenta o passe. Não, mano. Não, o cara não deu bote. É, mano, futebol tem dessas. Grêmio, Novo Horizontino, novamente Diego Torres. Um de pênalti, agora o segundo chutando com bola rolando pra empatar o jogo, hein? 2x2, uma vitória que parecia ser tranquila depois da virada que a gente deu. Agora, mano, que chutaço foi esse? Vamos ver se tem tempo pra fazer o terceiro. Quem sabe o hat-trick do N11 vai custar aí 3 pontinhos pro Timão. Vamos lá, já pede, já tabela. Vem que vem, acelerou. Ih, posição irregular. Caraca, mano, a gente ia sair cara a cara. Ó, meio, nem chuteiro ele tava à frente. Era só o joelho mesmo. Vai ter mais uma. Vamos que vai dar tempo. Toca nele, vai. Caraca, Roger Guedes. Não conseguiu dominar e depois reclamou de um pênalti já sem bola. Fim de papo, 2x2. E a décima rodada fechou aí, mesmo com um empate a gente sobe para a terceira posição. Estamos a 6 do Flamengo e a 2 do Palmeiras. E olha o Grêmio, cara, a gente empatou contra o Lanterninha, que ainda não venceu nesse campeonato. Só bem que agora é na Neoquímica Arena contra o Operário Ferroviário. Mais um jogo que a gente tem a obrigação de vencer se a gente quiser ainda buscar esse título do brasileiro. O campeonato só tá no início, mas a gente perdeu muitos pontos. E agora que o time tá engrenando, a gente tropeça mais uma. Timão com o Natel. Dele pro N11, já esticamos lá na frente, ó. Dá aquela parada pra puxar a marcação lá na frente e ter esse espaço, ó. Olha só a jogada, o rebote, Mosquito. Mano, faltou um pouquinho pra sobrar no pé dele. Vamos lá, Mosquitão. Mosquitão pro N11, acha espaço, vem cacetada nela. O chute não tá indo no canto, né? Duas finalizações mais que no meio do que qualquer outra coisa. Vamos, Mosquito. Botou na frente, N11, linha de fundo. Marcação já veio, já ficou na saudade. Limpou mais um, olha aí, pai! Defendeu com a bunda o zagueiro. É brincadeira, né, não? N11 partiu pra dentro, cortezinho, quadrado e X. Ele arrebenta os adversários, mas aí o cara tirou, né? Bola na área não, mandaram curta. Agora ela vem no chuveirinho, N11 testa bem demais. Mas o zagueiro de novo evita o gol nosso. Vamos lá no segundo tempo, cara. Tá sendo um tropeço, a gente tá na Neoquímica. A pressão é gigante, mas o gol não sai. Vem Natel tocando a frente pro N11. Chegou na linha de fundo, ganhou na velocidade. Antes de chegar no Adson, goleiro defende.
Chuveirinho, aí o Adson. Ih, fez cama de gato, o juiz também tá mandando seguir. Tá valendo tudo, né? Tanto pra gente quanto pra eles. Juizão quer velocidade, quer agilidade, nada de falta boba. Aí N11, já chama de tabela, vamos lá Piton, dele pro Natel, N11 escapa, estica, recebe, vamos que vamos, tenta o break, falta nele, falta pro Timão, bate rápido Natel, ô Natel, era só rolar na frente, a gente já ia chegar batendo de primeira. E bola tá sobrando com o N11, um minutinho de acréscimo, o Mosquito toca N11, agora N11, capricha nela, rede! Rede! Gol do Corinthians! Malvadão, N11! Malvadinho não! Ele é malvadão! Ele perdoa ninguém! Bate de direita! A bola toca na trave pra espantar a zebra, pra diminuir as vaias após o apito final. A Fiel já tava muito bolada com esse resultado. Aí, N11, ganha, mano, faz esse, mete bola na rede, 3 pontinhos a mais pro Corinthians. A vitória nos manteve em terceiro e seguimos a 2 do Palmeiras e a 6 do Flamengo. Amistosos da seleção, a gente dá um descanso, né? O N11 vai só no Simulation e a gente perde por 1-0 de Portugal. Porém, o Brasa bate a Polônia por 1-0. Aí, 14 jogos do N11 com a camisa amarelinha. Ele tem 11 gols e 4 assistências. É a nova camisa aí do Brasa para a Copa de 2022 da vida real. Timão preparado para encarar o Vasco. O primeiro jogo das oitavas, agora com 10 minutos, a gente joga com 6 apenas, mas quando tem jogo decisivo assim, a gente aumenta o tempo para ter mais emoção. Vamos novamente com o apoio da Fiel Torcida, oitavas de final da Libertadores, o sonho do Bi pro N11 e o sonho do Tetra pro Timão. Será que vai dar bom? Será que vai dar ruim? Cara, na verdade é tri, né? Que o Corinthians venceu uma Libertadores, onde ele venceu o Mundial. Ele já tinha o Mundial, venceu outra Libertadores agora na nossa série. E a gente tá indo em busca do tri da Liberta. Respira aí, N11. Vamos lá, cara. Tem bola rolando pra um jogaço de bola na Liberta. Vasco da Gama, SAF, hein? Eles estão aí com os reforços. É um time milionário, um time muito forte. Diferente dos últimos anos aí disputando a Série B. O Vasco SAF não dá mole, né? 777. Vai bola na área. Preparou ali. Quase fizeram. Aí o Fábio Gomes, vai bater dali, mandou pra defesa. Segura firme, meu goleiro. Vamos botar essa bola no chão e mostrar o nosso futebol, cara. É só ter um pouco de tranquilidade pra fazer 1-0. O time tá muito distante um dos outros. Os setores de defesa, meio e ataque não estão juntos, né, cara? Tem que ter aquela atmosfera, aquele clima. Os caras se compactarem em campo pra tabela acontecer mais fácil, ó. Aí a gente tenta errar mais um passe no jogo N11. Tá mal demais até agora. Vamos ver nessa troca de passes. Aí bola pro Natel. Natel malandrão, hein? Vá, mano. Que jogada do Natel. Fez um corta-luz aí que tirou o lateral. E a gente vai ganhar aqui um lateral escanteio. Tem bola na área. N11 puxando marcação pra lá, pra cá. Ele vai subir. Passou dele, voltou pro Natel. Explode na marcação. Sobra vascaína. Carlos Miguel já sai com o Mosquito. Aí N11 tem que esperar, né? Vamos esperar o time chegar. Juliano pro Mosquito. N11 já dispara. Juliano dominou. O N11 tava impedido. Sai. Isso. Deixa com o Fagner agora. Posição legal do moleque. Agora. Vai pro fight. Caiu. É pênalti. Agora finalmente o juizão marca. Depois de vários pênaltis nesse episódio, pelo menos eu achei, né? Comente aí quantos vocês acham que foram de pênaltis até o juizão marcar esse. N11 malandrão no estilo do moleque doido. Moleque com a magia nos pés. Partiu pra dentro, a marcação não soube dar o bote. E vem aí o Maicon. Vamos ficar de olho caso tenha algum rebote. Ele bate, ele faz, é gol do Corinthians.
Corinthians, Michael! Timão 1-0 nas oitavas da Liberta, nesse pênalti sofrido pelo N11. E a batida aí do Michael, goleiro até que foi, né? Mas esperou o chute. Segundo tempo já tá rolando e não é o melhor resultado de todos, mas o que vale é vencer, né? A gente, por enquanto, pode ir para São Januário, podendo empatar para garantir a vaga nas quartas. Mas tem muito jogo pela frente, né? Segundo tempo só tá começando. Aí a N11 vem buscar essa. Vai, Michael. Toca, mano. Vamos, time. Pra cima. Fica tocando aí atrás, não. Vamos tentar fazer mais. Juliano. Bola pro N11. Já protege e manda. Juliano vai dominar. Bola tá no Mosquito. N11 apareceu. Mosquito cavou essa falta. E o juizão marca. Pode ser uma bola batida direta, um cruzamento. Então vamos ficar no esquema, bateu, guardou, Maicon demais na bola parada hoje, Corinthians 2-0, 8 minutos do segundo tempo, uma cacetada de canhota do Maicon, e o N11 já escapa, tentou bola pro Natel, JP Galvão na marcação, voltou pro goleiro, balão pra frente, tá faltando do N11, hein, tá faltando o nosso pra festa ficar completa, aí bola no garoto, domina e vamos, domina e vem, com o Mosquito, vai N11, tenta ali, volta no Mosquito, vantagem pro Timão, N11 puxa na direita, recebeu essa, vamos pro fight, vamos, protege e cava mais uma falta. E agora é um mini escanteio, né, N11 é muito bom na bola aérea, se vier no jeito a gente guarda, vai garoto, zagueiro bem demais. Bola pro Fagner, aí sobrou no cantígio dele pro N11, limpou, outra falta. Tão caçando o moleque, ele tá liso, ele tá ensaboado, ele tá cremosinho nesse jogo. Olha só, passou batido meu zagueiro. Vasco não sabe o que faz, aqui a gente tenta. Bola pro N11, vamos achar espaço. Dá pra correr pra cá, dá pra correr pra lá. Olha pro meio, manda de três dedos. Aí o Juliano domina, solta a cacetada. O House defende dois tempos. Vem bola na área aí pro Vasco. Nenê levantou, Carlos Miguel. Sai de soco, volta pro vovô. Ele vai tentar o cruzamento. N11 bem recuado aqui também pra ajudar. Boa, goleiro. Bora partir, hein? Bora sair nesse contra-ataque. Manda rápido, Carlos Miguel. Demorou 3 horas, velho. Quando mandou, já tinha marcação. E olha o Vasco, a batida. Carlos Miguel, sensacional. Buscou no canto e já tava pegando o contrapé dele. Essa bola do Vasco, mano, é um veneno. Olha só, que chutaço. Vasco meter 2-1 aí, com certeza voltam pro jogo aí, pro segundo lá em São Januário, né? Decisivo. Olha o JP mandando por cima. Tem mais um escanteio pro Vasco, o juizão prometeu 3 de acréscimo, já estamos com 2. Bola sobrou, batida, vai de novo no Vasco, eles diminuem. 3, era pra ser 2-0, aliás, 2-1 agora o Rodrigo Alves. Ele diminui pro Vasco, o Vasco vem muito forte pro jogo da volta, hein? 1-0, magrinho, o Vasco avança pela próxima fase, já que nessa Libertadores aqui tem o critério de gols marcados fora. Dá uma conferida aí nos outros times brasileiros, Palmeiras 1-0 no Bolívar, Galo 2-2 lá no Equador, né, contra o Independente Del Valle. E olha mais abaixo aí o Corinthians e o Vasco, é claro, e o Santos perdeu do atual vice-campeão da Liberta, o O'Higgins e Gins. 3-1 para eles na Vila Belmiro. E o Colorado bateu o Coxa 2-0 no Beira-Rio. Chegamos a uma média de 0,5 gol por partida nessa temporada. 28 jogos, 14 gols, 3 assistências. O N11 já tem 151 partidas e 94 gols por times. Ele falta 6 para o 100º gol. Temos o clássico agora contra o Verdão, mas vamos deixar essa emoção para o próximo episódio, né, cara? Vai que vai, tem muito brasileiro pela frente. Tem janela abrindo daqui a pouco. A gente tem uma oferta do Arsenal, uma da Juve e uma do América do México. Esse canal é com emoção, é feito de emoção de verdade. Tamo junto e até a próxima.